Se você roncar é coisa do passado. Agora tem esse aparelhozinho aqui, ó. Pois é, esse aparelhozinho de silicone que vai te ajudar a parar de roncar. Basta você pegar ele, abrir a caixinha dele, tirar ele daqui de dentro, ó, e colocar na sua narina e passar a noite todinha dormindo sem atrapalhar o seu sono, nem o sono de quem estiver perto de você por conta do seu ronco. Se você se interessa por isso, clica aqui no carrinho laranja e adquira já o seu. Não perde tempo, tá? Realmente funciona. Que o diga eu e meu marido.